steady, but my leg's heavy, I don't get it. How come I haven't hit it already? Still working, I'm still learning, I'm still searching, finally earning something, finally turning something called a profit. If I hear you talking shit, don't get caught in it. I'll be popping off and hit your ass, dropping all your shit. Yeah, I promise this, I got promises, you ain't stopping this. Cross my shit, you'll be knocked unconscious, bitch. That's the consequence, I got this, I will not quit. Man, I'm on it, honest, I'm gonna launch quick, then I'm gone. It's just a matter of time before I'm over the climb and moving under my prime. Just quit my 9 to 5. I'm rocking, they watching, cause it's shocking. Dropping all these top 10 songs, no stopping. It's time to live my life, it's time to live my die. Wish I could slow down time and just enjoy the climb. And I'm the one to get it, bruh. I swear to God, I'll get it, bruh. So don't just let me get it. Yeah, let's go. I'm gone. Yeah, I'm the one to get it, bruh. Valeu, Go Gangs, obrigado pelo follow aí na The Live, mano. Lembrando pra galera, live segunda a sexta, tá? O horário eu vou deixar na descrição, bicho. Moscavão vou upar. Deixa eu upar nada não, velho. Pera aí, ó. Maninha, porque Moscov é um caracudo de mana. E aí eu vou botar a segunda, eu acho, cara. Acho que a segunda vai dar mais dano, por incrível que pareça. Mano, nossa, o cara tá com... Meu Baxa tá com emblema AP, mano. Diferenciado, cara. Meu Deus, quase resetou. Foi por pouco, hein. O que eles estão falando, cara? Não entendi o que meu time tá falando, não. Com o Moscov não compensa começar pelo coisa, não. Melhor começar pelo Red mesmo. Senão perde muito farm. Beleza. Como eu sei, a gente não vai dar muito dano mesmo. Padrão, Moscovão. Daqui a pouco a gente começa. Dois itens aí, tá suave. Foge, mano. Salve aí. Aqui eu sou... Eu que protejo, mano, tá ligado? Eu que protejo, mano. Sai fora. Putz, é nível 4. Caramba, velho. Ah! Eu não vi! Eu não vi, cara! Caramba, eu não vi, galera! Eu não vi, cara! Que ela tinha sido focada pela torre. Se ferrou, mano. Se ferrou total. Nem queria. Ah, eu queria tanto essa kill. Joguei até o flame shot lá, velho. Flame shot eu vou mostrar pra vocês daqui a pouco como secreto. Ah, ele pediu desculpa, cara. É nóis. Agora vamos fazer tentativa que eu já fiz a botinha. Já tem um attack speed. Já tenho velocidade. Aí agora a gente tem que ter dano, né? Será que meu time não serve pra nada? Eu vou ficar lutando dando head nos caras. Ah, não acertei. Caramba, quase morreu o guard. Tô com medo deles pressionarem muito o Ling. Olha lá, estão pressionando o Ling, cara. Não quero não, estamos chegando, véi. Não, deixava. Eu ia ter deixado aqui o maluco, velho. Roubaram o Blue do Ling, né? Conseguiram o que queriam. Pô, eu queria fazer meu head, mas ele vai me atrapalhar. Joguei ele lá pra longe, pro Minion pelo menos sair um pouco vivo. Vamos tancar um pouco esse Minion. Sai fora, pá.
Boa. Isso é normal, mano, mas as torres já estão caindo tudo. Putz, eu fiz a bota errada. Agora já foi. Tá sem ult, você que eu sei. Flechou. Vamos ajudar, vai. Chegamos pra ajudar, galera. Chegamos pra ajudar. Vai cair a bot, mano? Boa, boa, boa. Defendeu. Esse jogo eu tô direto, não pode fazer assim, tem que estacar um pouco. Ah, velho, um Grange aqui, galera. Aí não dava pra contar com isso. Mas quase matei, velho. Pelo menos a gente levou uma torre full life pra entregar uma que já tá caída. Tá de boa. Vou fechar o confronto primeiro, vamos ver se dá bom. Ninguém mata, será? Nossa, não vai matar. Ah, Lingão, ficou preso. Tá sem... Ele tá sem energia. Acertei. Boa, Lingão. Te vinguei, cara. Peguei kill também. Vou tentar levar essa daqui, cara. Vamos levar essa bot aqui, mano. Vou achar super suave, galera. Usar a primeira pra dar o dashzão. Só ganhar attack speed. Aí você usa a segunda pra stunar na parede. Combando com a primeira. E o flame shot é pra combar também. Depois que você tem dois itens aí, se tiver de igual pra igual com o inimigo. Nossa, velho. É muito forte. Só que o range dele é muito baixo, mano. Eu chamo que é o range de soldado esse aqui. Muito pequenininho esse range. E é claro, ficar farmando, né, velho? Principalmente quando se faz item da jungle. Nossa, eu nem sabia que tinha um Kufra lá. Nossa, ele tá lá em cima, mano. Tô frio, mano. Tô friozaço. Deixaram frente e aproveita, fi. Isso acontece muito, cara, no épico, no lenda. A galera deixou a ADC free assim. Acontece demais. O Ling catou o Grange, eu acho. Vou levar mais uma torre. E a gente vai levar a tartaruga. Antes de levar a tartaruga, eu vou levar isso aqui, ó. Agora farmei, cara. Tomara que deixe pra mim, que aí eu vou ter bastante resistência. Boa. Nossa, tô farmadaço, cara. Já já vem escarlate, cara. Caçador é bom, mas eu não faço não. Vou fechar esse cara aqui, que esse cara também é maneiríssimo. Boa, pegou de novo o Granger. Boa, boa, boa. Vamos ver se consigo combar a skill aqui. Combei. Ah, moleque. Olha o combo do flame shot, rapá. Taca a cara grudada na parede, mano. Aqui ajuda pra tirar. Vou te mandar pra base. Virou snowball, hein? Boa, boa, boa.
pegar meu head. Mano, esse tanque é maravilhoso. Irineu, você não sabe nem eu. Bora, câmbio de letria, tá, Irineu? Vou deixar isso aqui pra comprar com a Escarlate. Comprar com o meu emblema aqui também, que eu tô com o emblema da DC. Roubar isso aqui, ficar com os 3 buffs do jogo. E a próxima item eu posso fazer defesa, posso fazer tudo, mano. Nossa. Brau! Ah, morreu. Coitado. Sai fora, rapá! Só não bato nesse Nex aí, porque senão o Granger vai ultar e vai explodir junto com aquela catapa ali. Granger, ult o solo, hein, rapá. Só porque tem rede é 3 vezes maior que o meu. Eu de solo, hein. Fala pra ele, mano. Pronto, falei defesa, cara, que eu tô muito forte. Ih, eu não fiz. Eu não fiz. Olha, velho. Tá, não vou fazer mais não. Também não vou fazer, também não quero. Pessoal, muito obrigado a todo mundo que tá colando na The Live, hein, velho. Valeu mesmo. De coração. Ai, meu Deus, tô morto pra caralho. Quero cura, quero cura. Peguei minha assistência. Fazer imortal, velho, que eu não quero morrer, não. Sabe por quê? Legends never dies. GG. Careta na parede, porque eu sou legendário, rapá. Toma, moleque. Chaves, velho, melhor feitiço do mundo, cara. Não, se não for pra jogar de mois cobra desse jeito, eu nem faço mais cobra, velho. Tá maluco. Respect my history, rapá. Olha, mano, olha. 10.0. 10.0. Se liga. Se liga, ladrão. Tanquezão boladão também. Eu até vendeu os itens lá. Ele falou, mano, dá-lhe só fazer a da DC, velho. Isso aí é faca da Jaguars. Ó. Cara, tem um K, mano. Tá maluco. Tá maluco. Kodoban, Gumiwa. Ouro no Tira, Erno Telemendole. Quando nós possamos ter que o de. O que de mais?